Salve, salve galera da Galaxy Games, seja bem-vindo ao nosso canal 2021, estamos na área aí, vamos relembrar aqui o Mortal Kombat, como eu já venho trazendo no canal, e hoje eu vou fazer aí a Torre do Sub-Zero, vamos até o final aí, zerando com o Sub-Zero. Mas lembrando que eu vou fazer somente o segundo round e vou cortar aí os interviews, né? Então vou deixar bem dinâmico aqui a gameplay, bem pequeno, bem rápido, só pra relembrar. Então eu vou deixar rolando aí e já já eu volto no final do game. Vamos lá. Sub-Zero wins flawless victory fatality. Fight! Sub-Zero wins fatality. Fight! Sub-Zero wins fatality. Sub-Zero wins fatality. Sub-Zero wins fatality. Fight! Excellent! Excellent!
Sub-Zero wins fatality. Sub-Zero wins fatality. Sub-Zero wins. Fight! Sub-Zero wins fatality. Fight! Sub-Zero wins. Fight!
É isso aí, galera, mais um zeramento aqui, deixando aqui com o Sub-Zero marcado aqui. E se você é novo no canal, já se inscreve aí, ativa o sininho, galera, marque todas as notificações. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele like, é importante, que ajuda demais aqui a Crocs Games. E segue a gente lá no Instagram, pessoal, @crocs.games, segue a gente lá. E o seguinte, pessoal, eu tirei aí o slow motion, né, aquela parte que eu deixava em câmera lenta aí. Se você, que é fã do nosso canal aí, acompanha e gosta do slow motion, deixa nos comentários aí que eu trago de volta aí pra vocês aquele momento engraçado do slow motion aí que eu deixava nos vídeos, beleza? Fiquem com Deus, até a próxima, valeu! Aqui tem gameplay, aqui é Crocs Games, fui!